olhando a resposta do abuso, não importa qual seja as suas escolhas. Todo verde que tem esse mundo é responsável pela sonha. Ninja especializada na fotossíntese, foda no jutsu, corno melado, couro velado. Sempre preenche a lugar real que são as folhas. Só residentes de Colômbia, não descobrindo o resto ser lindo. Isso é sempre um arco X. A fera não veio pra complicar, possui apenas estrutura primariada. Derivada do primórdio, euforia, nasce extraordinária. Uma folha apresenta a língua, película e bainha. Pode aparecer também esse tipo, são pequenas formações que protegem as folhinhas. Viva a região laminar. As partes comestíveis do vale fecundado de uma flor.